Oi meninas, tudo bem? Hoje eu vim aqui mostrar pra vocês como eu cuido do meu cabelo. Então, eu sempre faço isso uma vez por semana. E aí eu pego esse olhinho, reparador de pontas, e passo sempre nas pontas no cabelo, porque ele fica bem detonado nas pontas por conta do loiro. E aí eu vou passando e fazendo tipo uma massagem nele. Deixo bem oleoso mesmo, e aí eu já vou pro banho. Uso um shampoo qualquer e eu lavo bem o couro cabeludo, porque ele sempre fica um pouquinho mais oleoso. E aí eu esfrego bastante no couro cabeludo e depois eu lavo mais um pouquinho nas pontas, pra tirar esse olhinho que eu passei. E esse olhinho eu passo pra ele ficar um pouquinho mais macio e hidratar um pouquinho, porque o óleo tem esse efeito. E vocês me perguntam onde tá o Miguel? O Miguel tá com o papai enquanto eu tô tomando banho. E aí ele veio me ver. Essa coisa gostosa da mamãe. E aí eu sempre uso uma máscara azul. No momento tô usando essa. E eu uso um potinho pra pegar a máscara. E aí eu já vou passando. Passo do mesmo jeito que eu passei o olhinho, só que aí eu passo desde a raiz, né? Que é a máscara matizadora, pra tirar aquele amarelado do cabelo. E quem é loira sabe como é. E aí eu pego um elastiquinho e deixo e amarro ele embaixo do chuveiro mesmo e continuo tomando meu banho. Deixo cerca de 10 a 15 minutinhos, depende se eu tô com pressa, se não. Aí eu saio antes. Às vezes eu já deixei até 5 minutinhos. E aí eu tiro. E já vou enxaguando. Sempre fica bem azul assim, mas não mancha. Pelo menos essa máscara não mancha. Eu já usei umas que mancham. E aí eu tiro a toalha. E penteio meu cabelo. Sempre tô penteando ele de baixo para cima. Vocês estão vendo ali, ó. Eu passo primeiro a escova nas pontas e aí eu vou subindo pro couro cabeludo. É o jeito mais fácil de desembaraçar o cabelo. Testem em casa, vocês vão ver. E aí eu dou mais uma secadinha com a toalha para não ficar tão molhado, porque eu não tenho tempo de secá-lo. E aí eu deixo ele secando. Ah, e quando eu não passo aquela máscara azul, eu passo essa daí, a de bambu, pra hidratar um pouquinho. Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.